Fala galera do canal! O voo de hoje é na cidade de Batatais. Batatais é uma cidade de 62.980 mil habitantes. Está a 355 quilômetros da cidade de São Paulo, capital. Batatais é uma cidade emoldurada pela vegetação do Cerrado. Existem pelo menos 4 versões históricas para o significado do nome Batatais. A versão mais aceita é baseada em relatos da época e está ligada à atividade agrícola dos habitantes naturais da região. Os primeiros bandeirantes teriam encontrado por aqui extensas plantações de batatas roxas. Estudos mais recentes revelam que Batatais ou Batatal eram expressões usadas pelos mineradores antigos, que designavam o local onde se achava ouro de superfície. Estaremos conhecendo em Batatais o Santuário Bom Jesus da Cana Verde. Logo na entrada da cidade, podemos encontrar o monumento imponente do Santo Padroeiro de Batatais, o Senhor Bom Jesus da Cana Verde. A influência europeia, devido à imigração italiana do século XIX, é materializada através do Festival Gastronômico e Cultural de São Genaro, realizado todo mês de setembro, e da arquitetura, simbolizada pelo santuário, a réplica da Basílica de São Pedro em Roma. O local é marco na história da cidade. O ano de sua construção foi 1893. Foi o início do processo de urbanização de Batatais, quando edifícios residenciais e comerciais foram erguidos no entorno da Basílica. A matriz do Bom Jesus da Cana Verde de Batatais tem uma beleza arquitetônica. Ela é uma réplica 8 vezes menor da Basílica de São Pedro, bem conservada, e no seu interior da edificação, onde estão expostos 21 quadros e murais do pintor Cândido Portinari. A obra foi iniciada em sua forma atual no ano de 1928, sob a direção do arquiteto italiano Giulio Latini. Na ocasião, ele contratou o engenheiro arquiteto italiano Carlo Zamboni, porém no decorrer dos trabalhos, a direção passou o controle exclusivo a Zamboni. Por motivos particulares, Latini abandonou a construção. O processo começou dos fundos para a frente, em primeiro plano a do relógio, envolvendo a Igreja Velha. A matriz foi concluída em 1953, quando da instalação das pinturas de Portinari, o acervo de vitrais é de autoria de Conrado Filho, constituiu-se de 48 vitrais de grandes dimensões, todos executados com refinada técnica relativa à distribuição de cores. Já peço aqui, para quem não é inscrito, que se inscreva no canal. Quem está gostando, já deixa o like. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Espero que gostem. Fiquem com Deus. Um forte abraço. E até o próximo vídeo. Valeu!